Ó, presta atenção, no vídeo de hoje aqui eu vou te dar uma sacada que eu demorei pra caramba pra pegar e que tem potencial pra duplicar o volume de vendas que você tá fazendo hoje. É isso mesmo, duplicar o volume de dinheiro que está pondo no seu bolso hoje, apenas fazendo um simples ajuste aqui dentro do gerenciador de anúncios do Google Ads. Cara, sinceramente, eu nunca pensei que eu ia passar um negócio com esse potencial aqui e eu vou te entregar aqui de graça hoje através desse vídeo, que vai ser um vídeo bem rápido, bem simples, porém com potencial, meu amigo, na moral. Fica até o final desse vídeo que você vai ver o negócio andando e você vai ver como é que faz sentido, você vai poder aplicar isso aí na sua parada hoje, agora, e duplicar o volume de conversões que você está tendo. Então, bora pro vídeo. Olá, meu nome é Paulo Santiago, seja muito bem-vindo ao meu canal. Caso você não seja inscrito ainda, recomendo que se inscreva para você ter acesso a esse tipo de conteúdo que eu vou te passar aqui toda a semana. Ativa o sininho para você receber esse tipo de notificação aí na tela do seu celular, beleza? E agora vamos lá, vamos trocar uma ideia aqui. Já vou te mostrar aqui na tela do computador o que, que eu vou te mostrar aqui, beleza? Então vamos lá. Time, telinha marota do Google Ads, é o nosso bom e velho Google Ads aqui, ok? Então, eu quero que você preste atenção num detalhe aqui. Aqui tem três tipos de campanha: uma campanha de pesquisa, um discovery e outra de display. Top! E aí, o que eu tenho com isso, Paulo? O que você tem com isso? Isso aqui, eu quero que você preste atenção nessa campanha que a gente vai trabalhar nela aqui hoje. Por quê? Eu selecionei aqui os 30 dias atrás, e essa campanha aqui foi uma campanha que já fez 58 conversões. Cara, é um tantinho bom de conversão, né? E o que que tem isso, Paulo? Você tá mostrando isso aí pra se exibir pra mim? Não, porque isso aqui vai ser muito mais agora. Caraca, como assim? Exatamente. Eu vou fazer, no mínimo, isso aqui, esse valor aqui duplicar. Que loucura, né? Você duvida? Então eu vou te mostrar como é que você faz isso aqui. Só que antes eu preciso que você preste atenção, que senão você não vai entender o que eu vou fazer. Quando eu monto uma campanha, caso você não sabe como é que monta uma campanha, toda a estratégia que eu uso para produzir esse tipo de resultado aqui, eu vou deixar um link aí na descrição de uma outra aula que tem aqui no meu YouTube, no meu canal no YouTube. É uma aula bem longa mesmo, que eu pego passo a passo, ensino como é que monta a estratégia para fazer esse tipo de venda aqui, esse tipo de resultado aqui, beleza? É, chama a aula Guia Google Ads. Eu ainda deixo material para você fazer o download da aula ali. Enfim, um negócio muito, muito bem feito. Mas ok, quando eu monto, vou partir do princípio que você já assistiu aqui. Se você quiser ir lá assistir para depois voltar para você entender. Quando eu monto uma campanha na rede de pesquisa do Google, onde eu não sei se ela vai vender, eu não tenho inteligência ainda, a estratégia de lance que eu seleciono é a estratégia de lance de maximizar cliques. Por quê? Porque a estratégia de lance de maximizar cliques, eu tô pedindo pro Google, ó, maximize o volume de cliques que eu vou ter aqui nessa campanha. Por quê? Porque eu não sei nada, eu não tenho inteligência. Então eu tô falando pra ele, ó, traga o máximo de pessoas aqui pra minha página, que eu vou descobrir qual que converte e qual que não converte. Baseado nisso, você vai pegando inteligência, viu, Google? A pessoa comprou, opa, deixa eu ver quantos anos ela tem, de onde que ela pesquisou, o que que ela pesquisou, vai armazenando isso tudo num lugarzinho chamado tag, que o pessoal chama de pixel, e que tem uma playlist completa aqui onde eu explico tudo sobre pixel e como instalar ele no Google Ads pra trabalhar como afiliado, beleza? Tiramos esse adendo, voltando aqui. Então eu peço para ele ir armazenando essas informações e maximizar os cliques. Ok, a partir do momento que ele já tem informação suficiente ali dentro, eu já posso falar para ele outra coisa. Porque agora ele já entendeu o que é uma conversão. Antes ele não sabia. Por quê? Eu não tinha tido conversão lá ainda. Então como é que eu vou falar? Google, maximize as conversões. Ele ia me perguntar assim, ô Paulo, mas o que é uma conversão? Nunca teve isso aqui? Como é que isso aqui é uma maximize, uma parada que nunca aconteceu? Aí ele ia falar pra mim, eu ia ter que ficar, ah, verdade. E agora? Aí você ia ter que vir no canal aqui entender, né? Mas vamos lá. Agora eu posso falar pra ele, Google, maximize as conversões. Porque agora, meu irmão, tu sabe quem que compra, quem que não compra. Tu sabe qual que é o estado que compra mais. Tu sabe qual que é a palavra-chave que converte mais. Então eu quero que você maximize as conversões. Eu não quero mais você, Google, focando em cliques. Eu quero que você foque em conversões. Bote dinheiro no meu bolso. Afinal de contas, cliques não pagam boletos. Conversões pagam boletos. Então agora eu posso falar pra ele isso. Só que presta atenção no negócio, cara. Olha isso aqui. A campanha já tá pondo dinheiro demais no meu bolso, não tá? Pra que eu vou mexer no negócio se já tá pondo dinheiro no meu bolso? Aí muita gente ia falar,
Ué, Paulo, pra pôr mais dinheiro ainda. Mas você já viu aquele ditado que fala assim, time que tá ganhando não se mexe? Cara, isso aqui se aplica aqui também. Por que que eu vou mexer na campanha se ela tá bonitinha, redondinha? Por que que simplesmente eu não posso duplicar essa campanha e essa nova campanha eu vou colocar e maximizar conversões? Ó, olha essa sacada que eu te dei aqui. Aí muita gente vai falar, Paulo, mas aí você vai perder os dados da campanha, ela não vai ficar inteligente o suficiente. Aí eu quero que você preste atenção num desenhozinho que eu vou fazer pra você aqui. Não sou bom de desenho não, time, mas presta atenção aqui que vai ser útil pra você. Vou aproveitar que tem essa área em branco aqui. Vamos lá. Aqui, ó, eu tenho o quê? Eu tenho o meu pixel. Isso aqui é o meu pixel. E aqui eu tenho a campanha. Que é a campanha que é essa aqui que tá vendendo pra caramba, que tá pondo dinheiro no meu bolso. Se eu fizer outra campanha, essa aqui é a campanha 2, só que ela vai estar ligada no mesmo pixel, e esse pixel tá lá na Hotmart. Então você concorda comigo que eu tô pegando a mesma campanha que já tá vendendo, e vou fazer outra campanha, mas lembra que os dados estão aqui, ó. Os dados estão aqui, ó. Dados estão no pixel. Então se eu tô aproveitando esse pixel aqui para fazer outra campanha, essa outra campanha que eu vou fazer não vai começar do zero, porque ela já vai ter inteligência do pixel que tá ali, que já vendeu pra caramba. Então essa que é a grande sacada. Paulo, mas e agora? Como é que eu faço isso? Vem cá que eu vou te ensinar, meu. Vamos lá. Tá, que coisa simples. Vamos lá, vamos fazer na prática? Eu ia otimizar isso aqui agora, eu falei, pô, vou compartilhar esse conteúdo com o pessoal lá, que eu sei que esse conteúdo que vai ajudar muita gente. Que, pessoal, cara, o cerne do negócio tá em ajudar pessoas. Tá em ajudar pessoas, ok? Então, eu vou fazer isso aqui com o intuito de ajudar mesmo. Então, bora pra cima. E lógico, se você quer ter um conteúdo um pouco mais técnico, saber com mais detalhes, eu te convido a estar toda terça-feira comigo lá dentro da mentoria do Start. Então por quê? Porque lá você vai ter tudo que você precisa, um treinamento completo de Google Ads para atingir esses tipos de resultados aqui, além de um acompanhamento semanal, cara. Então o conteúdo ele é sempre o mais atualizado possível, porque tem conteúdo toda semana, tem aula toda semana, ao vivo, onde você pode tirar suas dúvidas e ter sua campanha avaliada por mim. Eu, sinceramente, pelo custo-benefício do Start, hoje eu posso falar aqui sem medo, sem dó. Não tem nada igual no mercado. Não tem nada igual no mercado. Você tá com dúvida, você clica aí no link que eu vou deixar abaixo para você ver. Só conhece, depois você me fala, tá ok? Então vamos voltar aqui. Como é que eu faço para fazer toda essa mutreta que você escreveu aqui, fez esse desenho feio pra caramba? Paulo, vem comigo, meu amigo. Vou te mostrar aqui, ó. Tá vendo esse quadradinho aqui? Deixa eu tirar isso aqui para ficar mais dinâmico. Beleza. Tá vendo esse quadradinho aqui, ó? Clica nele. Beleza? Aí você vem aqui, ó, editar. Aí você vai vir em o quê? Copiar. Você poderia só clicar em Ctrl-C, Ctrl-V, mas eu quero ser didático aqui. Aí você vem, clica aqui de novo. Ou pode ser em qualquer um aqui em cima. Aí você vai vir aqui, editar, você vai vir aqui em colar. Então eu tô copiando aquela campanha. Aí ele vai me perguntar aqui, você quer fazer alguma coisa dessa aqui? Pausar a campanha nova ou ajustar? Não, quero só colar mesmo, meu amigo. Cola aí. Então, geralmente ele demora um pouquinho, essa barrinha aqui, pra terminar a colagem da campanha. Beleza, então, tá aqui duplicado, ok? Então vamos entrar dentro dela aqui, ó. Tá vendo que ela vem pra cá, ó, com sei lá o quê, hashtag 2. Então eu posso chegar aqui, ó, agora, o que que eu vou botar aqui? É maximizar conversões. Por quê? Porque é isso que eu vou fazer nela, pra eu poder identificar ela aqui facilmente quando eu for mexer. Então eu vou clicar aqui nela e aqui dentro dela, na hora que entrei aqui dentro dela, eu vou clicar aqui, ó, em configurações. Cliquei em configurações, meus amigos, eu vou vir numa parte onde eu consigo mexer dentro da campanha. Então eu vou mexer em todo o esqueleto, a estrutura da campanha. Então vem aqui comigo. Note aqui que tá usando a meta, ok, da com, enfim, tá tudo certinho aqui. Só que o que a gente quer é isso aqui, ó. Aqui eu tô com CPC, custo por clique. Então eu vou clicar aqui, ó, mudar estratégia de lance. Então agora eu quero focar em maximizar conversões. Por quê? Porque eu quero maximizar as conversões. Eu já sei, meu pixel já tá inteligente pra caramba, ele sabe o que vende e o que não vende. Então é isso que eu quero fazer. E vou aqui em salvar. Paulo, qual mais vai ser a mudança que você vai fazer
na sua campanha. Mais nenhuma. Por quê? Porque se eu fizer mais de uma variável de mudança e essa campanha parar de vender, por exemplo, ou então até mesmo vender muito mais, eu não vou saber qual dessas variáveis que me trouxe esse resultado. Aí eu não vou saber se foi a variável que eu mudei o lance ou a variável que eu mudei o local, a língua, porque eu mudei várias coisas. Agora, quando eu mudo uma variável só, eu sei. Se ela parar de vender, eu vou saber que ela parou de vender porque eu botei em maximizar conversões. Talvez não era o momento ainda. Duvido, porque pela minha experiência eu tenho certeza que isso aqui vai me trazer muito mais dinheiro ainda. Porém, se eu mudei isso aqui e, cara, a campanha deslanchou, vendeu 3 vezes mais. Então, eu já anotei no meu banco de memórias aqui, ó, esse banco de memória aqui, time, que é o mais importante, que sempre que uma campanha estiver vendendo e eu botar ela para maximizar conversões, ela vai vender mais. Então, quando eu pegar outra campanha com esse mesmo tipo de acontecimento, eu sei o que eu preciso fazer para vender mais. E o contrário é verdadeiro. Se caso isso aqui der ruim, eu sei que eu não posso fazer isso mais. Então, cara, guarde isso no seu banco de memória aqui. Se o seu banco de memória é um pouquinho fraco igual o meu, vou te dar um insight valioso aqui, ó. Pegue um caderninho, ó. Anote, ó, no dia tal eu fiz isso e isso na campanha. Depois de um mês você vai voltar e você vai ler esse negócio, você vai saber, cara, que massa. Então você vai fazer um diário de bordo das suas campanhas do Google. E eu te digo aqui, ó, depois de 3 anos, quase 3 anos nesse mercado, já vou fazer aniversário já, que ter dados é mais importante do que você ter dinheiro, cara. Parece loucura isso que eu tô falando, talvez se você for iniciante ainda você vai me chamar de louco, mas não é. Quando você tem dados para comparar com algo que já estava acontecendo ou com algo que está prestes a acontecer, cara, você tem potencial para mudar muito o seu jogo, beleza? Espero de coração que esse vídeo te ajude a botar mais din-din aí no seu bolso. E se você não for inscrito no canal ainda, para o seu próprio bem, se inscreva. Tem mais de 60 conteúdos aqui no momento que eu gravo esse vídeo. Já tem mais de 60 conteúdos aí pronto para você aprender tudo que você precisa. Tudo que você precisa mesmo para dar o seu start na vida digital. Então, fico por aqui e te espero ver muito aqui nesse canal, que o principal objetivo dele é ensinar você a não mais depender de um chefe chato te encher um saco, tá ok? Fico por aqui, te desejo boas vendas. Até o próximo vídeo.